Saudações zootécnicas a todos, tudo bem? Bom, pessoal, quero lembrar vocês o seguinte, vamos falar agora adubação de produção. Eu acabei de cortar a parte aérea da mandioca, agora eu tenho que imediatamente fazer a adubação, tá? Então, neste momento aqui, eu vou falar para vocês as proporções do adubo, que tipo de adubo eu estou usando, como eu estou fazendo, e vou mostrar vocês a operação também, que também é muito simples, porque ela é de forma superficial, tá? Nós vamos fazer essa operação a lanço, ok? Logo depois da vinheta, a gente volta já já. Bom, pessoal, essa é uma parte importante para todo mundo que quer fazer o cultivo da mandioca para a produção da parte aérea. Eu estou falando de 100 toneladas a 200 toneladas por hectare. Pessoal, não tem milagre. Ou trata do solo como deve tratar, ou seja, repondo os nutrientes, aumentando o teor de matéria orgânica, melhorando a estrutura do solo, ou então, pessoal, vocês não vão atingir nem 100 toneladas, pode ser 50. Então, hoje é uma parte importante que eu quero passar para vocês, assim, vocês vão cortar, né, a parte aérea da mandioca, independente se você vai cortar rente ao solo, 20 centímetros, 40, não importa. Você tem que repor os nutrientes imediatamente. Porque o ciclo para frente é curto. Eu tenho só 60 dias para essa planta crescer. E para ela crescer e desenvolver, pessoal, ela precisa de quê? Comida, ou seja, nutriente. Então, o que eu vou mostrar para vocês aqui é o que nós estamos fazendo logo depois da colheita. E agora nós estamos já na operação de preparação do adubo, que eu vou mostrar para vocês aí agora como é que nós estamos fazendo. E aí eu quero dizer para vocês o seguinte, tem muito pouca informação a respeito de adubação de produção nesse sistema. Então, o que é que eu estou seguindo? Eu estou seguindo uma lógica, tá? Da experiência que a gente tem nas outras culturas. Eu fiz, para a implantação da cultura, o NPK. Então eu mostrei para vocês que eu coloquei 350 quilos do 6-24-12, então você faz a proporção aí do nitrogênio, do fósforo e do potássio, e depois eu coloquei 300 quilos do adubo NPK 20-0-20. O que que eu vou fazer agora? Eu não vou jogar fósforo, porque eu já fiz isso na implantação. O que é que eu vou fazer agora? Jogar a proporção de 60 kg de N e 60 kg de potássio, tá? E aí eu estou fazendo essa mistura com ureia e cloreto de potássio. Qual é a proporção? Na prática, às vezes não dá bem certinho, então você tem que chegar próximo ao número. Então o que é que eu fiz pensando na proporção de um hectare? Eu fiz 100 kg de cloreto de potássio, tem 60% de K, então são 60 kg de potássio, e 150 kg de ureia, tá? Que vai dar, tem 45%, 46% de nitrogênio, né? Vai passar um pouquinho de 60 kg de N. Mas fica uma proporção próxima, né? Porque aqui a gente tem que fazer por saco para facilitar o trabalho. Então vai ser mais ou menos isso. O importante que vocês têm que ter não é o adubo, é a quantidade do elemento. Ou seja, eu estou jogando 60 kg de potássio por hectare nesse ciclo agora de produção, os próximos 60 dias, e 60 kg de N, tá? Então os dois signam aí. Aí qual a formulação que você vai fazer aí na sua fazenda? Depende de mercado, preço do produto, etc. Bom, o que é que nós estamos fazendo aqui? Nós estamos fazendo a mistura, tá? Então nós estamos fazendo aqui a mistura, a gente sempre diz, faz igual a massa de cimento, né? Coisa pequena, né? Então a gente faz assim mesmo. Então, eu estou com o ajudantezinho aqui, que é o Emerson, nós estamos fazendo a coisa com calma para filmar para vocês. Então nós estamos vendo aqui, ó, ele está fazendo a camada de ureia, né? Aí nós estamos fazendo também a camada do cloreto de potássio. Vai jogando mais rápido aí, porque o vídeo tem que correr. Aí eu vou pegar logo aqui, vamos fazer uma rapidez aí. Então, vamos lá. Estou jogando aqui, para a gente fazer a mistura da proporção, né? Bora, vai jogando, meu filho, que a gente tem que correr. Fica do lado. O ideal, gente, é que a gente faça a adubação logo depois do corte. Já no... cortou, já no pé da planta, já bota o adubo, tá? Ah, mano, mas você usa, quem faz produção orgânica. Meu filho, joga tonelada de compostagem, joga tonelada de adubo orgânico, né? Eu acredito muito também, mas no futuro próximo eu vou fazer isso também. Por enquanto, eu tenho que contar com o fertilizante. Depois eu vou fazer uma experiência com adubação orgânica, que me interessa muito também, certo?
Mas por enquanto vai ser mesmo com fertilizante, tá? Pronto, agora dá pra pegar no saco, não? Pra gente já fazer aqui a mistura. Bota aí. Bora rochar o nó. É igual massa de cimento. Como se eu soubesse fazer massa de cimento, né? Eu vou fazer uma parte, ô Anderson. E você, eu fiz minha média agora, né? Dizendo que eu faço isso. E você vai fazendo agora o resto. Vai. Arrocha. É só fazendo isso. Vai fazendo aqui. Vai puxando do meio aqui também, ó. Pra fora. Então, pessoal, é o seguinte, ó. Quem quer altas produções, tem que pensar na adubação. Quem quiser trabalhar com orgânico, tem que fazer a conta, compostagem, adubo orgânico, cama de galinha, cama de frango, não sei. Tem que fazer, funciona, tá? No meu caso aqui, estou fazendo fertilizante químico mesmo. Mas é o seguinte, falta ainda muita informação para esse sistema. Fui fazer uma pesquisa na literatura e para esse sistema não tem recomendação nenhuma. Eu estou estimando a produção e tentando chegar numa lógica de extração de nutrientes. Que nesse caso aqui é nitrogênio e potássio. Mas eu quero chamar a atenção de você uma coisa. Eu usaria uma parte também de sulfato de amônio dentro aqui dessa mistura. Por que, Raimundo, você vai usar o sulfato de amônio? Porque o sulfato de amônio tem um elemento que é importante para todas as plantas, que é enxofre. O que é que aconteceu? Eu não achei esse adubo no dia que eu fui comprar. Por isso é que eu não estou usando uma parte de sulfato de amônio. Porque qualquer cultura, varia de cada cultura, mas no caso da mandioca, era importante a gente jogar pelo menos 40 kg de enxofre por hectare. Ele pode estar no super simples, que é uma fonte de fósforo, ele pode estar no sulfato de amônio, e tem outros produtos também, um monte, né? Sulfato de potássio, etc, etc. Mas eu jogaria no sulfato de amônio. Então você pode fazer uma proporção aí, gente, pensando no mínimo 40 kg de enxofre. Então, eu não estou fazendo isso agora, mas já vou adiantar para o segundo ciclo da cultura, quando eu for jogar fósforo novamente, aí eu vou usar, com certeza, um adubo que a gente coloque o enxofre também. Terminou? Então, meu filho, vamos botar no carrinho, no saco, para a gente correr lá para botar esse negócio. Pra vou fazer a operação de adubação em cobertura. Essa adubação já é pensando o quê? Na produção. Então, vocês estão vendo lá, dá para mostrar aí, Tiago? Toda a área que nós colhemos, a área da fita são as áreas das parcelas. Eu vou adubar tudo, né? Tá? Então, para essa área aqui especificamente, dentro daquela proporção que eu falei para vocês, eu tenho que jogar só 6 quilos da mistura. Que foi o quê? 150 kg de ureia, mais 100 kg de cloreto de potássio, isso na proporção de 1 hectare. Então, nesse caso aqui, olhando essas linhas aqui, eu vou jogar 6 quilos, tá? E vamos para frente, vamos jogar aqui porque eu tenho que fazer essa operação rápida. E onde que eu vou jogar, né? Eu não vou jogar na área toda, tá, pessoal? Então o que eu vou jogar, eu fiz uma basezinha, que eu fiz um pezinho, e eu vou jogar então aqui, ó, tá? E aí eu não vou procurar planta não, tá? Então você vê, ó, eu vou fazer essa operação todinha aqui, ó. Pronto, já fiz a operação, é só isso aqui mesmo. Então eu vou jogar aqui na outra, ó, tá? E assim eu vou fazendo, ó. Aqui, ó, que eu fiz ali a base, aí eu vou jogando, ó, tá? E eu não estou preocupado em procurar a brotação, não, porque inclusive pode vir novas brotações, né? Pode vir novas brotações. Então eu estou jogando a linha inteira, tá? Até porque tem que fazer uma operação rápida também, certo? Então, ó, estou mostrando para vocês aqui como é que faz. Então a proporção que eu estou jogando aqui no final das contas, gente, é 60 kg de N, 60 kg de potássio, tá? É isso que eu estou jogando, uma expectativa mínima, de 20 toneladas por hectare, tá? De parte aérea da mandioca. O objetivo é esse aí. Se der mais, né, gente? Ótimo. Eu tenho um problema aqui na fazenda ainda, que é falta de adubo orgânico. Então eu estou trabalhando para ter mais adubo orgânico, né? Certo? Para poder jogar. Se eu tivesse aqui, eu botava 10 toneladas, 20 toneladas por hectare, certo?
Agora, para mim, é muito caro isso aí. Eu estou fazendo primeiro essa questão. Pronto. Então, a operação é essa. O que é que eu tenho que fazer agora? Agora nós vamos fazer essa área todinha aqui. Mostra para lá, Thiago. Vou fazer essa área todinha aqui. E tem que ser uma operação rápida, que eu tenho um bocado de coisa para fazer hoje. Bora. Bom, então aqui nós estamos pegando a última carreira. Você vê aqui, pessoal, eu já tenho que fazer um controle de ervas espontâneas. Já vou fazer isso rápido também, para deixar ela belezinha, né? Então, ó, tá? Então já tô fazendo. Pronto, fiz aqui, eu vou terminar aqui, que são as últimas, ó. Mostrando. As últimas. Pá, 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 pá. Então, deixa aí. Olha aqui como é que tá de 6 meses que nós vamos colher. Nós vamos cortar com 6 meses, tá? 6 meses. Daqui a 20 dias. 20 dias? Não, daqui a 40 dias. Pô. Pronto. Aí, bota isso aqui perto. Ó, a última carreira, gente. A operação foi rápida, viu? Demorou o quê, Thiago? 30 minutos? Bem rapidinho mesmo. Isso aqui é muito simples. Se quem tiver com aquela adubadeirazinha de duas linhas, ó, carrinho, é show de bola. É rápido. Entendeu? É rapidinho. Então, gente, ó, tá concluída a adubação. O ideal é fazer logo depois do corte. Cortou, adubou. Porque eu tenho só 60 dias para frente para dar tempo dessa planta desenvolver e a gente já fazer o corte de novo, tá bom? Então, eu acho que agora encerramos esse ciclo e agora é só esperar mais 60 dias. Eu vou fazer aqui, eu tava vendo, eu vou ainda tirar, ó, fazer uma limpeza, sabe? Tirar esse matinho aqui, ó. Tá vendo? Pouca coisa, não tem muita coisa não. Mas já deixo também limpinho, já pensando no próximo ciclo aí, que eu acho que a planta vem rápido e rapidinho ela vai cobrir e não vai ter problema não, tá? Vou dar mais um cheirinho nela aqui, ó. Ela merece, né? Ela merece, tá bom? Aqui não é a área da parcela, viu, gente? Por isso que eu tô botando um cheirinho, ó. Um cheirinho que eu posso fazer isso. Valeu? Um abraço, saudações zootécnicas, tchau, tchau e até a próxima.